de verdade. O Cerberus. Tox me matou. Conheci meu assassino aos 15 anos. Foi horrível, pai. Como iniciei? Foi um cidadão elegantemente vestido. Falava bem. Apresentou-nos ao nosso assassino. Tentei mesmo recusar, mas ele mexeu com meus brios. Disse que não era homem. Ingressei no mundo da droga. De início, torturas, desvaneios. Depois, medo. As alucinações, picadas, nova euforia. O vício estava presente em minhas ações. Depois da força de ar, o medo. Às vezes parecia ser mais gente do que os outros. E meu amigo, inesquecível, separado, sorria. Pai, no início a gente acha tudo engraçado, ridículo. Hoje, no hospital, eu conheço que Deus é o ser mais importante do mundo. Sem a ajuda de Deus, Pai, não estaria escrevendo. Pai, a vida de um Tox Onone. É terrível. Por dentro, sinto-me dilacerado. Os jovens devem saber, não entram nessa. Apresentado em terceiro ano de segundo grau em 2001.